Aqui é um Fiesta 2010, motor Zetec Rocan. Tá com esse barulhinho chato aí no motor. Tem esse barulho do filtro aqui. Tem esse outro barulho aqui, parece com o barulho da corrente de comando de válvulas. Porém é um barulho, um defeito bem mais simples de se resolver. Aqui em cima na tampa de válvulas ele usa essa válvula aqui para direciona o fluxo do respiro do motor só no sentido que saia da tampa de válvulas. Ela tem uma esfera aqui dentro. Aí parou o barulho. Então aqui um defeito simples de resolver, só substituir essa válvulazinha aqui, tá resolvido o problema. Às vezes confunde, né? Parece que é dentro do motor o barulho, mas não. É um defeito simples aqui nessa válvula. Para testar é só fazer isso, tira ela e tampa com o dedo. Então tá aí mais uma dica, defeito fácil de resolver no Fiesta Zetec 2010. Os outros modelos também é o mesmo sistema, né, o Zetec Rocan. Então é isso aí, até a próxima.